Oh.
paródia do Wilson da Lúcia. Vamos ver o que diz, hein? A paródia. Um motivo importante. Trovadores vem cantar junto com a Lúcia e com o Wilson. Hoje é dia de festejar. Lúcia com sua amiga para um poker foi chamada. Era um lugar perto da praça, no bairro da...